mi amor. Yo solo tengo dos dientes. Mas dá igual, sabe? É, um para comer e outro para abrir garrafa para você. Que te parece? Volta logo, meu amor. Tem um presente para você. Madre minha, é bom. É muito lindo estar apaixonada. E um amor assim eu sei que é pra sempre. É pra eternidade.